Olá, gente. Nós somos o Raízes Latinas. Eu sou Gabriel Dietrich. Sou Nasako Gomes. Me chamo Rodrigo Magno. A gente está muito feliz de estar aqui no Discotoca. Essa primeira música se chama Guajira, de Curitiba. O Raízes é um projeto que nasceu durante a pandemia, né? Eu morava na Pedreira, era vizinho do Nasako nessa época. E aí, pô, a gente do nada teve que estar em casa, né? Não tinha nada para fazer. Tava se resguardando, isso já tinha transcorrido um tempo da pandemia. Eu falei pro Nasako, pô, mano, bora fazer umas guitarradas aí. Tem um monte de guitarrada lá em casa. Aí fui levando as músicas e o Nasako ia colocando os ritmos, né? Essa primeira é a nossa guajira e a próxima é a cacicumbia, uma mistura de cacicó com cumbia. Em homenagem à Tutuca aí, que é minha afilhada. Beijo, Tutuca. É isso. Essas primeiras músicas, elas abrem também o nosso EP, que está disponível aí no Spotify, no YouTube. A próxima música, ela ainda não está gravada, se chama Lambada do Maicão. É a música que eu fiz em parceria com o Maicon, grande contrabaixista, né? E meu mestre, meu amigão. E ele também toca com a gente, mas hoje a gente está fazendo esse formato pocket acústico aqui, né? Thank you.
A próxima música é um bolero. Se chama Do Forte ao Porto. E foi uma música que nasceu de uma inspiração. Assim, eu estava caminhando ali perto do Forte do Castelo, e indo em direção ali à Praça do Carmo. E aí veio essa música, eu fui assoviando ela assim todinha. Ah, é, né? Eu fui assoviando ela. E aí um dia tirei na guitarra. E aí a gente, com a formação completa, né? Que são, é o Nazaco na percuteria, mais dois percussionistas, né? Normalmente, a gente faz ela um bolero com lundum. Ela é essa mistura, mas aqui a gente vai fazer ela mais bolerada mesmo, né? Vamos lá. Vocês, olha. Essas músicas todas vão estar no nosso disco, que deve sair ainda no final deste ano de 2022, se tudo der certo, né? Tá sendo aí produzido, né, e dirigido pelo Dante Ozzetti, e a gente tá muito ansioso. Essa próxima se chama Para Aldo e Curica. Foi uma música que eu fiz em homenagem aos mestres.
E a gente tem um videoclipe dela no YouTube também, se vocês quiserem procurar. Feito com muito carinho, todo o coração, né? Produção aí da Aldir Blanc e tudo. E é isso, para Aldo e Curica. Minha gente, vamos dando tchau. A gente agradece demais aí pela ouvida de vocês aí, assistida de vocês, o convite da TV Cultura, né? Léo, muito obrigado, mano. É sempre muito, muito, muito bom estar aqui. E é isso. Discotoca, vida longa. E aí, mano, alguma coisa? Muito obrigado a comunidade toda da música paraense, que tem contribuído muito para que esse modo de viver, que é guitarrada, ele consiga ir mais adiante, né? Então, está aparecendo muitos grupos e tal, estou vendo, estou ficando feliz, que é uma parte da nossa cultura que a gente tem que realmente abraçar, né? Como outros e outros ritmos, tá? Como carimbó, essas coisas tudinho. Então, muito obrigado, TV Cultura, obrigado aos amigos. Vida longa ao nosso programa. Eu queria agradecer também Rodrigo Magno, esse jovem prodígio da guitarra aqui. Eu que agradeço o convite. O mestre Nazaka me chamou para fazer parte do projeto. Agradeço também a recepção calorosa do Gabriel, a toda a equipe do Discotoca que está fazendo esse momento acontecer.
Então, muito obrigado a todos. E, primeiramente, a Deus, né? Por todo esse projeto maravilhoso. Por essa oportunidade de estar aqui. Então, muito obrigado. É isso. Vamos de guitarrada, lambadão, para terminar aqui. Sossega, Leleco!